Bem, pessoal, nós vamos fazer aqui um rascunho. Vai ser uma praia deserta com as canoas de pescadores, pescadores consertando a canoa. E no fundo vamos ver umas montanhas e o um céu. Já fazendo já o primeiro, o último plano, né? Plano de fundo com as montanhas, né? Montanha mais próxima, outra mais distante. E uma campina, né? Ou seja, um campo verdejante, né? As montanhas estão distantes. E quero lembrar, pessoal, que não se inscrever, que se inscreva no canal, né? Dê um like para nós aí. Ativa o sininho, né? Nós vamos cumprindo, né, o compromisso que nós assumimos em criar conteúdo, tá certo? Isso é um trabalho simples, aleatório, tá? É criação, não é cópia. E eu incentivo a vocês a fazer a mesma coisa. Pega papel, pega lápis de cor, borracha, apontador. Vai folhear umas revistas se não tiver ideia, ver o que vai pintar se quiser, pinta o que quiser, faz risco e joga tinta em cima do papel. E no final vocês vão ver que é satisfatório, é relaxante, é desestressante, tá? Você deixa ali em cima da mesa lá já o material e vou pintar aqui, vou desenhar aqui, começa a desenhar. Desenha aquilo que primeiro vê, né? Se não tem muita prática, desenha o que tá vendo ali, ou seja, o que for. Ah, eu vou pintar um gato, vou pintar um cachorro, vou pintar. Qualquer coisa você pode pintar. Você pode primeiramente desenhar, né? Primeiro vem um desenho, depois vem a pintura, né? Você vai aplicar a cor, né? Tá certo? Nós estamos na sequência aí, pessoal, já adiantado, né? Esse conteúdo ficou comprido, eu tive que colocar a velocidade além do que eu costumo colocar, tá? Mas para que a gente venha atingir os objetivos, tá certo? E eu quero agradecer por vocês estarem assistindo o conteúdo, tá bom? E eu quero dizer, pessoal, que eu não sou profissional, tá bom? Eu sou apenas um cabra enxerido de querer criar conteúdo, tá certo? E espero que vocês venham a gostar, né? Depois que tiver tudo pintado e tal, né? Com luz, sombra, perspectiva e tal, né? A gente vai fazer uma técnica que é passando a borracha. Eu estou já, né, melhorando em termos de melhorar a técnica também. Eu vou ter que apelar para colocar um branco, encontrar uma tinta branca para colocar, para ver como vai ficar, né? Porque com lápis de cor a gente não consegue atingir o branco nítido, né? Eu já estou com a ideia de uma tinta ali, vou ver como é que vai ficar depois, certo? Às vezes a gente faz, pessoal, e muda na mesma hora, sabe? Porque não atinge o objetivo ali, sabe? Então aí é uma casinha apenas de apoio dos pescadores, né? Aí eu vou colocar umas figuras, né? Eu não gosto muito de fazer figura porque eu não tenho prática em fazer as figuras, né? Fiz uma coisinha aí e não deu certo. Ia fazer fazer um cavalo, tá? Não deu certo, não tá? Ainda paga e faz e continua. O importante é criar o conteúdo, certo? E esse conteúdo, pessoal, esse tipo de técnica aí e tal, não tem faixa de idade, é para qualquer pessoa, tá? Que queira, é do jovem até o idoso, tá? E queira fazer, entendeu? Praticar o desenho e, né, a pintura com lápis de cor, sinta-se à vontade, viu? Tá certo? E mais uma vez eu quero agradecer a vocês por estarem, né, dando o seu tempo para ver esse conteúdo, tá bom, pessoal? Deixa o like, se inscreva, se ativa o sininho, né? Olha aqui esse verde do mar aí, tá muito bonito, né? Depois que passar a borracha vai dar uma levantada. Vamos dar sequência e eu vou deixar vocês agora, tá? Um pouco à vontade, só usufruindo do conteúdo com a música, de fundo, né? Com violão e também com né, as gaivotas, de vez em quando, cantando. Thank you.
Pronto, tá aí, né, pessoal? Tá feito, né? Melhor feito do que o não feito, né? Mais um conteúdo aí pra gente desfrutar, tá certo? Vamos em frente, tá, pessoal? Muito obrigado pela atenção de todos. Pessoal, nós tivemos que fazer um ajuste devido à perspectiva que não estava correta. Depois de analisar, então vamos retificar, né, para não subirmos o vídeo, né, com defeito. Então vamos ajeitar a canoinha aí, né? De uma maneira que esteja no ângulo, né, e na perspectiva correta, tá certo, pessoal? Então nós vamos em frente, né? Tá? Vamos concluindo aí, levantando um pouco, né, a luz, né? A luz da água, um pouco alguns traços que está faltando de perspectiva, um detalhezinho, né? Tá bom? Mas vamos em frente. Aí agora ficou pela ordem, não tem mais ajustes a fazer. Obrigado para todos.